Dormi, neném, dormi pra crescer. Já já, mamãe vem dar tetê pra você. Dormi, neném, dormi pra crescer. Já já, mamãe vem dar tetê pra você. Esse nenenzinho é muito lindo do papai. Esse neném é muito lindo do papai. Mas tá que nenenzinho lindo do pai. Tá querendo tetê? Você tá querendo tetezinho? Agorinha a mamãe vem dar tetezinho pra você. Agorinha a mamãe vem dar tetê pra você. Ah, não fica assim não. Tá procurando tetezinho? Esse Gael é lindo. Esse Gael é lindo do pai. Querendo tetezinho? Tá querendo tetê? Mas que nenenzinho lindo do pai.